Abel died on the same rock. Abel morreu sobre a mesma rocha with his lamb. Com o seu cordeiro. Every believer has to do the same thing. Todo crente tem que fazer o mesmo. Down the rock. Morrer sobre a rocha with your lamb. Com o seu cordeiro. Lamb don't have... Um cordeiro não tem nada. But one thing, and that's wool. Exceto uma coisa, lã. And he has to forfeit all he's got. E ele tem que ceder tudo o que tem. You don't kick up a fuss about it. Ele não faz berreiro por causa disso. Take the little fella. Você pega o bichinho. Throw him up there. E o joga lá em cima. Like said, a lamb dumb. Como eu disse, o cordeiro mudo. Before shears. Perante os seus tosqueadores. He gets sheared off. Ele é tosquiado. You don't fuss about it. Ele não discute por causa disso. The only thing he's got is... A única coisa que ele tem... Forfeits it willing. Ele cede de boa vontade. And we say we're Christians. E nós dizemos que somos cristãos. Somebody wrote me a little letter that... Alguém me escreveu uma pequena carta. A day and little note. O outro dia e pequena nota. Isn't it? E não é engraçado? I got it down there. Eu a tenho lá. Said, I got a right. Disse, eu tenho direito. I'm American citizen. Eu sou cidadã americana. And I wear any kind of clothes. Eu uso qualquer tipo de roupa I want to. Que queira. Go right ahead. Faça isso. It's all right. Tudo bem. That shows you're a goat. Isso mostra que você é uma cabra. Right. Isso mesmo. Go ahead and wear them if you wish. Vá usá-las se desejar. But remember, mas lembre-se, if you're a lamb, se você é um cordeiro, you have got a right to it, você tem direito a isso. But you forfeit your rights for Christ. Mas cede seus direitos por Cristo. I got a right. Eu também tenho direito get drunk tonight too, de ficar bêbado esta noite. I'm American citizen. Eu sou cidadão americano. I got right to smoke cigarettes. Eu tenho direito de fumar. I'm American citizen. Eu sou cidadão americano. You have too, but... Você também tem, mas... We forfeit our rights. Nós cedemos os nossos direitos. Be shaved off of those things. Seja tosquiado dessas coisas. Act like gentlemen. Ajam como cavalheiros. Like ladies. Como damas. Dress like it. Vistam-se assim. And act like it. E ajam assim. Live like it. E vivam assim. Forfeit your rights. Cedam seus direitos.